Essa é a nossa demo de backup. Vocês têm esse script igualzinho. Vamos lá. Como é que eu faço backup? Backup full. O que é o backup full? Backup da base toda. Cara, é muito mais fácil fazer backup via script do que você fazer backup via tela aqui, ó. Botão direito, task, backup, não sei o que, não sei o que. Você guarda esse script aqui em algum lugar, Ctrl-C, Ctrl-V, você só muda o nome da base e o caminho, dá um F5. Pronto. Roda o backup. Então, o que que tem nesse comandinho aqui para quem nunca viu um comando de backup? Backup database, o nome da base, vou fazer backup da base de treinamento DBA. Vou mandar esse backup para onde? Ctemp, para esse caminhozinho aqui. Que já deve ter 1 milhão de coisas perdidas, mas na data de hoje não tem nada. Beleza. Essas opções aqui embaixo. Compressão, galera. Compressa é lindo. Tem cliente que eu já cheguei no cara e o cara não tinha compressa. O cara fica doido. Compressão do backup é muito legal. Pega um dado, sei lá, uma base de 100 GB, transforma em 20, 30, depende do que você tem armazenado. Então, sempre use compressão. Quando que eu consigo usar compressão, Fabrício? A partir do SQL 2008 R2, a compressão de backup tem até na versão standard. Antes disso, só na Enterprise. Beleza? Não precisa. Se sua versão tiver, você não precisa pagar nada mais. Diferente do Oracle, todos os produtos que existem na SQL, se está dentro da sua versão, você pode usar. Você não tem que ficar pagando por feature que você usa. Você pagou o standard, você vai usar tudo que tem no standard. No Oracle você fica pagando um negocinho, negocinho, negocinho. Não, aqui é tudo. Comprou o standard, vai usar tudo que tem no standard. Comprou o Enterprise, vai usar tudo que tem no Enterprise sem ficar pagando nada picado por feature. Então, compresso é bem legal. Se você está com SQL maior que o 2008 R2, você já tem ela até na versão standard. Na Enterprise, não preciso nem falar. Beleza. State 5, o que que isso vai fazer? A cada 5% de backup, ele vai jogando uma mensagenzinha aqui na tela. Com isso, você consegue acompanhar o tempo de execução do seu backup. Bem legal. Name é um nomezinho tipo um label. Aqui você pode botar qualquer coisa. Backup do Fabrício. Como se fosse um nomezinho desse backup que você está rodando. Eu aproveito para colocar um caminho aqui. Que aí eu tenho lá na tabelinha que a gente vai ver daqui a pouco, aonde eu estou jogando backup. Pode ajudar no restore. Init. O que que é init, galera? Init ou no init. Init, quando eu rodo esse backup, tá rodando aqui, acabou, gerou o arquivo de backup aqui na pastinha, ó, 9 horas, dia 21, 7h40 da noite. Se eu rodar esse job de novo, essa query de novo, quando eu coloco o init, o que o SQL faz? Ele passa por cima. Então ele passa por cima do que estava ali. Se você colocar no init, o que que ele vai fazer? O arquivo de backup, 500 megas. Vou rodar de novo. 596. Vou rodar de novo. Tá vendo que ele está só crescendo? O SQL vai apendando em cima daquele arquivo vários backups. Beleza? Isso é o no init. Se eu botar o init, ele simplesmente passa por cima do que está ali, o arquivinho volta ao tamanho normal. Tem um cliente, uma vez que ele tem uma base, ele tinha um backup dele, era 1 GB o tamanho do backup dele. Aí ele estava doido. Ele fala: cara, meu backup está 1 GB, no outro dia foi para 2 GB, no outro dia para 3 GB, no outro dia para 4 GB. Vai acabar meu espaço, socorro. O que que esse cara está fazendo? Rodando backup com no init. Qual a vantagem disso? Nenhuma. Nenhuma, não. A vantagem do init é o quê?
Você pode configurar uma rotina de backup. Por exemplo, você passa aqui o dia da semana, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo, usa init, automaticamente você vai mantendo apenas 7 arquivos de backup. Sem esse argumento, o default. Vamos ver qual que é o default. O default, deixa eu rodar de novo, 69 megas. O default é no init, o default é fazer append. Tá vendo que ele está crescendo? Eu não lembrava. Mas eu costumo usar isso como init. Se eu quero salvar mais de um backup, eu vou botar um nome diferente, eu não vou ficar pendando no mesmo arquivo. Beleza? Eu não gosto de ficar pendando no mesmo arquivo. Se eu quero salvar outro backup, eu vou botar aqui: backup de terça, quarta, quinta, sexta. Sempre cada um com nome diferente. Aí chegou no outro domingo, quero passar por cima. O init faz isso para você. Então você não precisa ficar deletando backup e jogando outro, entendeu? Se você for salvar backup com o mesmo nome, você acaba criando um controle de tempo ali sem ter um jobzinho para deletar. Dúvidas? Backup full? Tá aqui, ó. Quero rodar o backup full da minha base. Troca o quê? O nome da base, o nome do arquivo de backup. Só. Init, ele sobrescreve um arquivo se ele já existe. Se já existe esse arquivo de backup, o init vai passar por cima e vai fazer um novo backup em cima daquele arquivo. É isso que ele faz. Just that. Ele salva exatamente aonde você está mandando. Tá aqui, ó. Você manda, não é o SQL que escolhe, não. Você botou aqui, é aqui que ele vai salvar. Nós controlamos a máquina ainda. Show! E o backup diferencial? Qual usuário ele vai usar para realizar o backup? Quando você vai colocar isso num job, você vai precisar dar acesso ao usuário do SQL do agent para salvar na pasta lá na rede lá da vida. Backup full. Você só consegue restaurar um backup na mesma versão ou versões superiores. Você nunca consegue descer um backup. Então, se eu fizer um backup no 2016, eu nunca consigo restaurar ele em 2014. Beleza? Essa é a pergunta bem comum também. O que é um backup diferencial? Vamos lá, já que vocês estão falando bastante hoje. O que é um backup diferencial? Quem me recorda aí? O que vai ter nesse backup diferencial? Tudo depois do último full. Olha a diferença desse comandinho de cima para esse comandinho de baixo. A única coisa de diferente que tem aqui é isso aqui, ó. O resto é tudo igual. Então você vai fazer backup, database, nome da base, to disk. Você vai colocar um nomezinho diferente, claro. Esse aqui é o full. Esse aqui é o meu backup diferencial. E você bota a opçãozinha with differential. Estou rodando um backup diferencial da minha base. Vamos lá ver na pastinha. Olha quem está aqui. Olha o tamanho do backup full. Olha o tamanho do backup diferencial. Todas as alterações que teve daqui para aqui eu não alterei nada. Isso aqui é mais cabeçalho. Viram? Agora pensa numa base de 1 tera. 10, 2 teras. Seu backup full vai ser gigante, seu backup diferencial vai ser muito menor. Olha o nomezinho que eu escolhi lá, ó. Underline dados, underline diff. Nós controlamos, você bota o nome que você quiser aqui. Tranquilo? Assim rodamos um backup diferencial. E o backup do log, Fabrício? O que o backup do log armazena, galera? Lembra lá das minhas perguntas tendenciosas? Esse backup do log vai pegar todos os dados desde o primeiro full. Por quê? Porque é o primeiro. Lembra? O full começa a cadeia de backup do log. É o marco zero na brincadeira. Então, como esse cara não tem nenhum amiguinho dele antes dele, não tem nenhum outro backup do log, ele vai pegar tudo lá desde de quando começou a cadeia do log de backup. Aí vem esse cara aqui de baixo. Esse backup que eu vou rodar aqui pela segunda vez. Ó, eu salvei no arquivo underline 1. Esse aqui eu vou salvar no arquivo underline 2. O que vai ter nesse arquivo de backup? Underline 2. O que eu vou ter aqui? Quais alterações? Desde quando?
Desde esse cara aqui, todo mundo? Lembra lá daquelas setinhas que a gente ficou brincando? Tá aqui, ó. Vamos lá na pastinha ver. Dá um zoom. Tem um backup full, tem um backup diferencial, tem o primeiro backup do log, tem o segundo, tem o terceiro, tem 200 backups do log. Na hora de restaurar, a gente tem que voltar o full, tem que voltar o diferencial, tem que voltar esse do log, tem que voltar esse, tem que voltar esse, tem que voltar esse. Beleza? Trabalhinho bem legal. Então, a sintaxe do comando do backup do log, nada de diferente. Ao invés de você fazer backup database, backup do log. O resto, tá vendo? Segue um padrãozinho. As opções eu uso as mesmas. Isso daqui é só para mostrar para vocês o comandinho, a sintaxe. Depois eu vou mostrar uma procedure para fazer backup do log. Depois nós vamos criar um plano de manutenção, procedure para fazer backup full. E nós vamos criar um plano de manutenção para fazer backup do log. No SQL, se você tiver o full, você já tem um restore. Se você perder esses arquivos aqui da frente, você não vai ter a base até o momento mais atual, mas você vai ter pelo menos o full. Entendeu? Se você tem o full, restaurou ele, você já tem sua base até um determinado momento. Agora, se você perder algum desses caras aqui para frente, pode ser que você não consiga restaurar. O log você tem que restaurar na sequência bonitinha. Se perder um, você não consegue restaurar esse 2. Se você perder esse arquivo 1, esse 2 não serve para nada. Deve ser parecido com o Oracle. Olha essa queryzinha aqui que legal para vocês rodarem na empresa de vocês. Ela te mostra todos os backups que vocês rodaram. Isso fica lá no MSDB, ó. Então, olha os backups que eu rodei aqui. Rodei um backup full. Exatamente esse horário. Qual o tempo? Tantos 0 minutos. O D é backup full. O I é backup diferencial. O L é backup do log. Tá aqui, ó. Certinho. Dá até o tamanho aqui do lado para vocês, ó. Backup full, backup diferencial, backup do log. Full diferencial e 2 do log. Full diferencial e 2 do log. Muito legal essa query. Uso direto. Guardem ela aí na, sabe aquele, você tem que ter um lugar que você pegue query fácil. Eu uso o OneNote, por exemplo, ou uma pastinha que você dá um find lá e acha. Eu digito backup, aparece essa query lá para eu conferir os backups da base de um cliente, por exemplo. Se rodou backup essa noite, qual horário. Muito legal. Eu deixei uma vez o backup com o mesmo nome. Aí ele foi crescendo, crescendo, crescendo. Quando eu queria fazer um restore, você não sabia como extrair. Agora eu entendi sua pergunta. Quando você precisar fazer um restore, você teria que fazer o quê? Lá no seu comandinho de restore, você teria que botar file igual a 1. Quer ver? Vou fazer um backup do log aqui, ó, com no init. Vou rodar duas, três vezes. O que o SQL fez? Salvou em cima do mesmo arquivo. Olha o que ele faz, ó. Posição 1, posição 2, posição 3, posição 4. Tá fora de ordem aqui por causa de que ficou no mesmo milésimo. Aí na hora de restaurar, você teria que fazer file igual a 1, file igual a 2. Então quando você enfia um monte de backup no mesmo arquivo, você tem que fazer isso para restaurar. Seria esse o seu caso lá. Beleza. Vou apagar esses backups aqui, entendido? Por enquanto? Por enquanto, só a sintaxezinha. Nós vamos fazer um monte de backup lá na frente, um monte de restore. Por enquanto, só estou rodando um simplesinho, backup full, diferencial e do log, para vocês visualizarem nessa query aqui. O que é a opção checksum? Alguém me perguntou isso. Lembra lá do page verify option? Quem aí faz backup no banco de dados? Via script? No ambiente da empresa de vocês? Vocês usam checksum? O que o checksum faz, galera? Acabei de corromper uma página da base, da tabela random data da base checksum. Vou rodar um backup via script, ó. Backup database funcionou com sucesso.
Bonitinho, salvou a base lá no disco. Legal. Agora, se eu usar a opção checksum, em cima eu não usei, embaixo eu estou usando. Eu tenho uma página corrompida, eu estraguei de propósito. Olha o que que acontece. O seu backup faz uma validação em tempo de execução dessa página. Então, você vai pegar uma corrupção mais rápido. Não vai esperar chegar a rodar o CheckDB. Seu backup já vai falhar e você já vai perceber isso. Penaliza muito? Não. Faz um teste. Bota para rodar o seu backup com os 100. Vai dar 1 minuto, 2 minutos, 3 minutos. Por isso que eu já uso como padrão. Sempre uso checksum no backup. Beleza? Respondido. Quem me perguntou lá em cima o que era o checksum, tá aí, ó. Backup sem checksum. Fez, feliz da vida. Você foi pra praia, curtiu feriadão. Pá, chegou no final de semana, alguém for usar a base lá, deu pau. Esse de baixo não. Na sexta-feira você já ia pegar a merda e já ia correr atrás para resolver. Beleza. Aí vamos lá. Isso foi o basiquinho lá do backup e tal, dos comandinhos. Como é que corrige esse erro tal de corrupção? Nós vamos ver daqui a pouco. Aí, galera, eu tenho uma SP prontinha aí na pastinha de vocês. Módulo 4, Procedure Backup Full Database. Vamos abrir ela aqui. Módulo 4, Procedure Backup Full Database. É a SP que eu uso para fazer backup nos meus clientes. O que que essa SP faz? Ela tem duas procedures, na verdade. Como é que eu crio isso? Só se abrir o script e dar um F5. O que que ele vai fazer? Ele cria uma procedure só para passar parâmetro e rodar o comandinho de backup aqui embaixo. E aqui que está a inteligência, ó. Essa procedure eu coloco em um job, beleza? Coloco num job lá no cliente. O que que ela faz? Ela faz um select na sysdatabase, procuro todas as bases do meu servidor, exceto a tempdb, que eu não faço backup de tempdb, e vou fazer backup para todas essas bases. Ah, Fabrício, eu tenho uma base de desenvolvimento junto com a produção que eu não quero fazer backup. Você vem e coloca o nome da sua base aqui, ó, not in base tal, not in base tal. Que aí você vai ignorar ela dessa rotina de backup. Então o SQL vai fazer o quê? Vai pegar isso e vai rodar um por um o comandinho de backup. Como é que eu implanto isso no meu ambiente, Fabrício? O que é que eu tenho que mudar? Primeiramente, o caminho. Ctemp não deve existir na sua vida aí. Então, coloque o seu caminho de backup, barra, barra, ou a letra, ok? Outra coisa é, essa rotina tem duas formas de você usar ela. Se você deixar do jeito que está, ele vai todo dia passar por cima do backup. Isso é o quê? Cliente com base grande sem espaço. Aí eu vou criar um backup lá da minha base, database, underline dados.bac. O backup tem lá 500 gigas. Aí o cliente vai, copia esse backup para fita, copia para algum outro lugar. No outro dia eu vou e passo por cima. Beleza? Por que isso? Porque o cliente não consegue manter vários backups no disco, porque a base dele é grande ou ele não tem espaço em disco. Então eu tenho que todo dia passar por cima. Sério, Fabrício, que tem gente que faz isso? Tem um monte. Um monte de gente não tem espaço para backup e tem que ficar passando todo dia por cima. Só que no meio disso ele faz o quê? Copia para outro lugar, roda um scriptzinho dele lá para fazer isso. Entendido? Então você tem duas opções: salvar um backup por base e passar por cima todo dia, ou salvar uma semana de backup. Fazendo o quê? Colocando o dia da semana no arquivo, que é a melhor opção. Dessa forma, a gente tem 7 dias de backup, que é bem legal. 7 dias de backup. Se sua base é pequena, se você tem espaço, essa opção aqui é muito melhor que essa daqui de baixo.
E o SQL faz, controla isso sozinho. Ele faz, salva um backup domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. No outro domingo, ele automaticamente passa por cima, porque eu uso o init. Então você mantém apenas 7 dias de backup. Seu espaço não vai acabar, entendeu? Quero usar essa estratégia de cima, Fabrício. Achei mais legal. Vamos a ela. Só comentar esse cara de baixo e descomentar o cara de cima. Subir a SP. Como é que eu rodo isso? Só salvar um job no meu servidor, no meu SQL, chamando essa SP. Ele vai dar erro nas SPs que estão corrompidas, mas as outras, nas bases estão corrompidas. Tá aqui, ó, rodando backup de todo mundo. Vamos ver lá na pasta? Olha que monte de backup que ele gera. Olha que legal. Todas as bases que eu tenho aqui no meu, na minha máquina. Olha o dia na semana. Amanhã, quando eu rodar essa SP, ela vai gerar um novo backup com o nome sexta. Depois, sábado, domingo, segunda, terça, quarta. Na outra quinta, ele vai passar por cima desse cara com o arquivo novo. Então, você mantém um ciclo de 7 dias de backup apenas com um SP e um job. Dá para manter um histórico mensal junto com o semanal? Dá. Você vai ter que rodar um outro backup. Pode ser um outro job, ou você pode fazer um if dentro dessa SP e brincar dentro dela. Você vai ter que botar lá um backup dia primeiro, backup janeiro. Você consegue. Só que você vai ter que colocar um nome janeiro, fevereiro, março, abril, quando você rodar o backup, para ele ficar aqui e você saber que ele é um backup mensal, por exemplo. Lembra, a gente controla tudo. Nós mandamos nesse negócio. O nome que eu colocar aqui vai ficar. Você colocando o dia na semana, ele automaticamente sobrescreve. Mas aí você pode botar aqui, if dia primeiro, eu quero salvar um backup com underline janeiro. Isso aqui é uma variável, tá vendo? Vocês são programadores aí, ó. Você coloca o que você quiser na variável. Isso aqui vira um parâmetro. Consegue pegar o horário num getDate aqui, jogar na variável? Consegue? Isso aqui é a gosto do freguês. Legal? É um script simples, não tem nada complexo aqui, nada mirabolante, que mantém 7 dias de backup para um ambiente. 7 dias, para muitas empresas, é mais que o suficiente. É o máximo que o cara consegue, na verdade. Quando o cara consegue 7 dias, já dou feliz da vida. Porque tem muito cliente que só consegue um. O cara não tem espaço. Então tá aqui, ó, rodei um backup full de todas as minhas bases. Isso pode virar um job. Beleza, tá lá na pastinha, vocês brinquem aí no notebook de vocês e se quiserem usar, fiquem à vontade. Vamos voltar para a demo. Backup do log. Backup do log eu faço um pouco diferente. Quem faz backup do log aí? Produção. Como que vocês fazem backup do log? Scriptzinho, plano de manutenção. Cada um tem um scriptzinho que gosta, quem já mexe com isso, já está familiarizado. Backup exec. O problema de fazer backup do log via backup exec é que a cada 10 minutos você tem que chamar o backup exec. Aí você vai deixar ele bem ocupado. Com script. Eu usava script para backup do log também, igualzinho esse script aqui que eu mostrei para vocês. Mas olha o meu problema de usar script. Eu peguei um cliente que tinha 486 bases. Como que eu salvo um backup a cada 10 minutos de 486 bases numa mesma pasta? Eu teria que criar um batch, um script lá no Windows para ficar controlando pasta, criando uma pasta para cada base, salvando o backup de cada uma dentro dela. Certo? Por quê? Porque ia ficar um trilhão de arquivo. O Windows não ia nem abrir quando você clicasse lá na pasta. Já tentaram abrir uma pasta no Windows que tem 1 milhão de arquivos? Bicho agarra. Quando eu peguei um cliente desse, eu falei:
Cara, minha rotina de script não tá muito legal. Então, a partir desse momento, o que que eu decidi? Cara, deixa eu ver como é que funciona esse plano de manutenção do SQL. No plano de manutenção tem um botãozinho lá que eu clico e ele automaticamente cria uma pastinha para cada base para mim. Eu falo, meu, eu vou ficar criando script para ficar controlando criação de nome de pasta ou dando CMD do banco se o bicho faz isso tudo para mim? Então foi a partir daí que eu comecei a usar o plano de manutenção ao invés dos meus scripts. Ficou mais fácil para eu controlar isso nos meus clientes. Ficar criando, controlando pastinha via script. Você tem que ficar rodando comando CMD do SQL, deixa o plano de manutenção, você só dá um clique e ele faz isso para mim. Aí, galera, como que eu faço isso? Tem aqui no slide, ó, passo a passo para fazer esse plano de manutenção. Bonitinho, ó. Vamos fazer juntos? Onde é que fica os benditos planos de manutenção? Maintenance plans ficam aqui. Botão direito, New Maintenance Plan. Seguindo o que está aqui, ó. Botão direito, New Maintenance Plan. E agora, Fabrício, o que que eu faço? Você vai colocar um nome, né? DBA traço backup do log, ó. DBA traço backup do log. Dá um OK. E agora, o que que eu faço sobre isso? Não sei, vamos seguir o slide aqui, ó. Dê dois cliques em subplan, aí vai abrir essa caixinha aqui. Aí você vai esquedular o seu backup. Então, vamos dar dois cliques aqui. Vamos colocar um nomezinho, ó. DBA-backup do log. Clica aqui. Quero que o meu backup do log seja diário. A cada 10 minutos. Posso perder 10 minutos no máximo de formação na minha empresa. E agora, o que que eu faço? Vamos ver no slide, para você refazer, tá vendo? Ó, passo a passo. Já fiz isso, ó. Mudei o schedule. Agora você vai fazer o quê? Você vai clicar na toolbox lá do Management Studio e arrastar a taskzinha de backup. Onde que está isso? Está aqui, ó. Opa, backup, database e task. Isso aqui fica igual ao Integration Services. Está aqui a taskzinha que vai fazer o meu backup nesse plano de manutenção. Dá dois cliques nela, abre essa telinha. Vamos lá continuar a nossa execução. E agora, Fabrício, o que que eu faço? Ó, você vai, tem três abinhas aqui em cima. Primeiro, clica nessa. Qual o tipo de backup? Transaction log. Quais as bases que você quer fazer backup? Você vai selecionar. Então, lembra lá daquela minha pergunta? Chefe, quais as bases que a gente pode perder tantos por cento de. É, que a gente não pode perder 24 horas de informação. Você vai definir aqui. Ó, quero fazer backup do log da minha base de treinamento DBA, da minha base, sei lá, SQL SAT 618. Especifiquei as bases. E agora, Fabrício, o que é que eu faço? Não sei, vamos ver no próximo slide. Vai na abinha Destination. Beleza, vamos lá na abinha Destination, ó. Segunda abinha aqui do nosso backup. Olha a pastinha mágica que eu falei com vocês. Ao invés de você sair procurando na internet ou perder um tempão desenvolvendo um script para ficar controlando nome de pasta com nome de base, se você der um clique aqui, meu, o SQL vai criar uma pastinha para cada base sua e jogar os backups do log ali dentro. Olha que lindo. Tudo que eu queria lá no meu cliente de 486 bases de dados. Não é?
Uma pastinha para cada uma dessas 486 bases e ali dentro um backup a cada 10 minutos. Uma tonelada de arquivo vai ter em cada pastinha dessa. Então, tá aqui, ó, vermelhinho para vocês. Cliquem. Cliquei aqui. Onde é que eu vou salvar isso? Você vai escolher o seu caminho. Temp. Escolher um caminho qualquer aqui. Deixa eu limpar essa pasta para ficar mais fácil. Temp, backup de log. Deixa eu deletar isso que está aqui, ó. Vou salvar meu backup dentro dessa pasta. A pasta está vazia agora. Ó, tem alguma maneira nessa interface apagar os arquivos antigos? Daqui a pouco eu vou mostrar. Beleza, e agora? Aqui é a extensão do arquivo de backup, ó. Fabrício, não era para ser ponto back. Você pode botar até ponto Fabrício aqui. Fab que vai funcionar. Beleza? Mas deixa o padrão ali, que é mundialmente utilizado. Para backup do log, a galera usa TRN para backup full ponto back, mas isso é indiferente. Show! Então. Tá aqui, ó. O que eu fiz nessa pasta destination? Simplesmente cliquei aqui e botei meu caminho. E agora, Fabrício, o que eu faço? Seleciono a opção Options, compressão de backup. Quero que meu backup do log também seja com compressão. Só isso aqui nessa tela. Acabou. Acabou. Vamos acabar aqui. Vamos dar um OK. Tá aqui, ó. Minhas configurações, se você clicar aqui de novo, você consegue visualizar tudo que você fez e alterar, inclusive. Clique em salvar. Acabou. Confira se o job foi criado. Vamos conferir se o nosso job foi criado. Vocês viram que eu não abri o agent hora nenhuma, né? Olha quem apareceu aqui. Ah, Fabrício, esse nome ficou muito feio. Ah, você consegue vir aqui e acertar o nome. Aqui, ó. Backup do log. Vamos rodar ele, ver se vai funcionar. Rodou com sucesso. Agora vamos lá na minha pastinha. Lembra que eu mandei fazer backup de duas bases? Olha aqui as pastinhas, que legal. Se tivesse 486 bases, era uma pastinha para cada base com apenas um clique, sem nenhum conhecimento seu de CMD para ficar gerando script, para ficar criando pastinha, dropando pastinha. Muito legal. Ah, Fabrício, foi fácil, mas quando eu for fazer, tá aqui, ó. Só você seguir o passo a passozinho, ó. Pode ser que na versão anterior da SQL 2016 seja um pouco diferente, mas o nome e tal, mas vai ter algo parecido exatamente que tem aqui. Esses caras aqui, não muda muita coisa. Pode ter certeza, a ideia é a mesma. Show! Mas aí, o que que vai acontecer, galera? Quem consegue me falar um problema de eu largar esse job aqui e foi embora? Larguei o job aí, pronto, fiz o trabalho no cliente e fui embora para casa. O que vai acontecer daqui a um mês? E olha lá, se não acontecer antes. Espaço em disco. Esse negócio vai explodir. Tá vendo que ele bota a hora aqui, ó? Ele coloca a data, coloca a hora, então ele sempre tem um arquivo diferente. Isso aqui vai crescer até explodir. Olha o que a gente tem no plano de manutenção também. Então você não precisa criar um script, rodar lá na tarefa do Windows, você não precisa fazer rodar um job em PowerShell para ficar excluindo script. Você vai arrastar botãozinho para fazer isso. Como que eu faço isso? Volta lá no seu plano de manutenção, clica em Add Subplane, lá em cima, ó, Add Subplane. Vamos lá. Tá vendo aqui? Add Subplane, aqui em cima. E modifica esse negócio aí de acordo que está no nosso PowerPoint. DBA backup do log exclui arquivo. Vamos colocar aqui, DBA backup do log exclui arquivo. Ctrl C, Ctrl V. Vamos agendar isso?
Qual agendamento que a gente precisa colocar nesse cara? Esse cara não precisa rodar a cada 10 minutos, concorda? Pode rodar uma vez por dia. Um horário que você quiser. Então, esse cara é diário, roda todo dia, meia-noite e meia, por exemplo. Então, eu estou agendando, criando um novo job para rodar a cada um dia, meia-noite e meia. Beleza, Fabrício. E agora? O que que eu faço? Vamos ver. Aí você vai clicar nesse cara aqui. Ops. Na verdade, você vai. Deixa eu seguir aqui, ó. Configuração e depois clique em OK. Na janela Toolbox, a gente vai arrastar o Maintenance Cleanup Task. Esse cara vai apagar o nosso backup do log. Só estou na dúvida se esse cara tem que aparecer num novo. Ah, pronto. Estava fazendo no lugar errado. Ó. Tá vendo aqui em cima? Estava estranho. Ó. Tá vendo? Um é para o backup do log e o outro para excluir arquivo. Ó. Esse é um subplan desse plano de manutenção. É aqui embaixo que a gente tem que arrastar o cara para apagar. É o que vai rodar meia-noite e meia. Esse de cima roda a cada 10 minutos. Esse roda meia-noite e meia. Entendido? Errei de propósito. Tá aqui. E agora, o que que eu faço, Fabrício? Configura esse bendito. Como? Dá dois cliques nele. O que que você quer deletar? Arquivo de backup. Onde que está a pasta? Olha essa opçãozinha aqui, ele vai entrar dentro das minhas 486 páginas e apagar arquivos com a extensão TRN. Como? Quando? Vai deixar quanto tempo nessa pasta? Você escolhe, ó. Delete os arquivos mais velhos que 7 dias, por exemplo. Viram que legal? Bem simplesinho, com alguns cliques. Eu estou demorando para explicar para vocês, mas vocês fazem isso aqui em 5 minutos. Deixa eu voltar aqui. Onde é que estão meus backups que eu quero excluir? Estão nessa pasta de backup do log. Qual a extensão do meu backup? TRN. Eu quero manter. Ah, Fabrício, quero manter um mês, um ano, 4 dias de backup, 4 horas, 0 horas não funciona, 1 hora funciona. Você escolhe. Vou botar aqui um caso mais real, sei lá, 2 semanas ou 1 semana de backup do log. Viram o que faço? Dei um OK. Ficou verdinho aqui, bonitinho. Salvo isso. Vai aparecer um job. Clique OK e salve o plano de manutenção. Pronto, seu job foi criado. Vamos conferir? Tá aqui, ó. Quando você salva o plano de manutenção, ele recria com o nome original do job. Então, eu tenho um de backup do log, tenho um de backup do log, ponto excluir arquivo. Um roda a cada 10 minutos, o outro roda meia-noite e meia. Eu vou rodar ele aqui agora, mas ele não vai deletar nada, porque eu não tenho nada mais velho que tantos dias. Eu acabei de criar meus backups do log. Política de retenção. É essa daqui. Está lá na pasta, você define quanto tempo você vai reter. 1 semana, 1 mês, 1 ano, 3 dias. Aqui que você controla isso. Quero manter 1 semana, quero manter 1 mês. Quem vai mandar isso? Você, seu gerente e quem tiver espaço, dinheiro para armazenar. Quanto mais backup você conseguir deixar lá, melhor para a gente. Lembra disso. Tá aí criado o nosso plano de manutenção. Você viu? Tá no slide, tá mastigadinho aqui para vocês, ó. Como que eu crio passo a passo, bonitinho. E vocês viram? Eu passei a usar isso via script, é mais fácil implantar. Você dá um F5 e vai embora. Só que esse botãozinho aqui de criar pasta para mim e aquela taskzinha de apagar os arquivos para mim me economizam ficar pensando em script CMD.
Então, como eu não sou nenhum mestre em script CMD e PowerShell, esses caras são uma mão na roda para mim. Além do plano de manutenção, vamos criar outros? Não, não vamos criar outros. Pelo contrário, vamos falar mal de outros planos de manutenção lá no módulo de Tunning. Beleza? Vamos criticar planos de manutenção lá no módulo de Tunning. Quando a gente falar de update estatístico e rebuild de índice.